Bom dia, senhor prefeito, como vai? Olha aí, meu explorador favorito depois do Explorante Normal. Como vai? O que tem pra mim hoje? Numa das minhas explorações eu achei isso daqui. Uma máquina do tempo? Acho que todo mundo já conhece isso. Não, essa daqui é diferente. E no meio da exploração eu encontrei pedaços, sabe? Aí eu juntei os pedaços e tava escrito isso daqui. A rachadura quebrou totalmente. Agora é necessário não quebrar muito a linha do tempo. Rachadura, é? Sim, é, eu acho que era aquilo que repercutiu recentemente. Pela legenda, parecia estar escrito uou, uou, uou. Eu acho que foi o Teremente que escreveu. Eu vou atender uma ligação rapidinho e depois a gente cuida disso, né? Já, já a gente conversa. Ah, tá bom. Esses bonecos aqui são feios, mas eu quero levar esse do molequente pra casa. Vem aqui. Ah não, eu acho que ativei sem querer. Como desativa, como desativa, como desativa! Mais um dia de bosta. Galvana amada, uage! Calma aí. Da próxima vez, checa se você tem dinheiro antes de pedir uma investigação, tá bom? Uage! Que foi, louco? Eu me caguei. Caramba, será que vai sair um novo monstro aí de dentro? Opa, fique um pouco longe do abismo, por favor. Beleza, vamos começar as perguntas. Desde quando isso tá aqui? Desde manhã. Ah, tá, entendi. Dentissauro, por acaso foi você? Porque quando você chegou foi por um poço. Não, cara, esses meus tempos de esgoto acabaram. Que bom. Agora você, Yars, já que você sabe o horário, é... Cadê ele? Ele tava aqui há um segundo atrás. Ele deve ter ido mijar. Tá, então enquanto ele tá fazendo xixi, eu vou perguntar pra você, Balearco. O que você sabe sobre isso? Nada exatamente, mas eu tenho teorias de que pode ser um monstro andando pelo subterrâneo. E uma hora, ele vai aparecer por aqui. É uma ótima teoria. Você, Tamboredário, você... Cadê ele? Ué, todo mundo ganhou a habilidade de teleporte. Ah, oh, caramba! Alerta, muralha! Pronto, muralha construída. E agora, o que vamos fazer? Deve ser o monstro do poço que tá fazendo isso. Vamos esperar ele sair e... Candelavra? Candelavra rara. Isso sim. Essa ilha é um pouco suja lá dentro. Olha só, eu só tenho uma pergunta. Onde a Kaina está? Tenho péssimas notícias. Você não vai conseguir falar com a Kaina. Ela está em coma. Eu sei disso. E é por isso que estou procurando ela. Só me diga onde ela está e eu caio fora. Eu acho que não vou, não. Você está fazendo os nossos amigos sumirem. Traga eles de volta. O quê? Eu não sei de nada que está acontecendo. Eu só quero saber da Kaina. Para de mentir. Abaixe seu fogo aí e fique com as mãos na cabeça. Vocês estão tentando me atrapalhar meu plano. Então... Eu vou ter que atrapalhar vocês também! Droga! Ela vai incendiar a cabana da árvore! Cadê o Pesaski pra ajudar? Ele sumiu! Os monstros de 4 elementos e de 5 estão sumindo! Ainda bem que eu não... Ah, não! Balearco! Balearco, por favor, não! Eu te falei, xerife! Eu não tô fazendo isso! Seja o que estiver acontecendo com seus amigos, não tá... Ela sumiu também? É, pois é, era um universo bem diferenciado mesmo. Gente, temos um problema muito sério, e acho que vocês sabem qual mundo monstro causou isso. Não me fala que foi o meu. Caramba, que ilha mais bonita! Uou, Susa, você também tá aqui? Ah, e aí, Elmut, não era pra você estar aqui. É verdade, não era. Eu simplesmente fui teleportado da ilha de Ambar para cá. Uau, então as lendas estavam certo. Existe uma ilha de luz que controla as linhas do tempo de mundos monstros. Caramba, eu vou atualizar minhas torres. Isso é um pesadelo. Só pode ser um pesadelo. Quem que tá fazendo isso? É, parece sons bem paranormais mesmo. Vamos descobrir o que que é. Eu tinha falado que a torta era minha e você comeu. Agora eu tô desnutrido. Mano, foi mal. Eu vi a torta e eu queria comer. Não, mas a torta era minha. Eu vou te tirar daqui. Eu não saio daqui. Eu não saio. Vamos parar aqui. Que palhaçada tá acontecendo aqui? Ele comeu a minha torta. Era minha.
Eu vi a torta moscando, saí e comi. É simples assim. Eu tava com fome. Ai, meu Deus. Olha, vamos resolver isso. Uzá, primo. Você ficou maluco de vez? Quando você encontra um tipo de item desses nas explorações, você não sai mexendo assim de qualquer jeito. Ou você estuda o item, ou você deixa pra estudar depois. Ah, mas eu queria só pegar o bonequinho. Eu não sabia que era uma ativação pra máquina. Uma máquina do tempo que tem bonecos grudados? Com certeza. Era botões. Ah, Uzá! Eu vou te... esganar! Não mais que a gente. Spirit Haru, você causou uma quebra no tempo. Agora os monstros de fogo de 4 elementos e 5 elementos da Ilha de Amar estão indo para as Ilhas Mágicas. Você sabe as consequências que isso vai ter na linha do tempo adiante? Ah, não! Não vou mentir, isso é algo interessante, né? Mas isso não era pra ter acontecido. Agora vai acontecer porque a gente não consegue consertar, pois o seu mundo é totalmente quebrado e... Silêncio, deixa que eu cuido disso. Olha, resumindo... A destruição já tá feita, e você é o culpado disso. A gente vai te matar. Ah, eu tô sendo perseguido por viajantes do tempo. Ah! Pega esse pilantra, pega esse pilantra. Ai, droga, faz tempo que eu não corro. Ai, o único que pode esganar meu primo sou eu. Clubaça, aqueles dois viajantes do tempo ali, eles falaram que você é um peru safado. Oh, é? Mas eu sou um peru safado. Ah, é, mas eles falaram também que você seria um péssimo rei. O quê? Cabre, cabre, cabre! Eu seria um ótimo rei! Você acha que um peru que não é rei consegue fazer isso daqui, ó? É sério que tudo isso é por causa de comida? Ah, então o jeito seria a gente arrumar comida pros dois. Como a gente vai arrumar comida? Aqui na Ilha de Ubles não tem nada. Que tal iFood? iFood pra mim! Não, iFood pra mim! Tá, poxa! iFood do céu! Que milagre milagroso! Olha aí, comida pra vocês dois. Uau, eu adoro lugares bizarros como esse. Eu não tô curtindo muito, não. Fiquem parados aí, invasores. Uau, ele está me dando visões sangrentas. Tô adorando. Ah, ele tá me deixando tonto. Caramba, você é um tipo de ilusionista? Ah, eu sou Viscoio e você é uma baleia. Sim, eu sou uma baleia. Loucura, né? Eu tô no espaço? Caramba! Muito obrigado, grandão! Eu não tava com forças pra levantar a ponte. Muito obrigado por me ajudar, foi seu amorzinho. Não foi nada, vovó. Que isso, Pesaski? Tá fazendo charme pra velha? Tô só ajudando. Todo mundo é legal aqui. Ei, você, o que são essas espadas aí? Ah, não, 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 elas são tipo raquetes modificadas. Raquetes? Raquetes pra quê? Ping-pong. Ping-pong? Vocês não sabem o que é ping-pong? Não. Venha comigo que eu irei ensinar. Nossa, que eu sou bom, cara. Que tempero você passa aí? Eu não passo tempero nenhum em mim. Ai, Dentissauro, cai fora. Os ossos dele já são meus. Ah, acho que vamos ter que batalhar por esses ossos. Ai, eu não mereço isso. Ai, uma ilha de mortos. É tão calma. Pera, é o Inharles ali? Ah, onde é que estamos? Fui teleportada para o subterrâneo dessa ilha. Mas isso me fez encontrar você, Kaina. Sua mente sofreu danos e está escura. Mas eu irei fazer ela ter luz de novo. Oi, Candelabro Rara? Pera, como é que você tá no refúgio? Eu não sei o que tá acontecendo, mas se eu conseguir te achar, vim te tirei do coma. Eu estava em coma? Alô, Kaina! É o Yelmut! Eu tô na Ilha de Luz nesse momento! Ah. E parece que todos nós estamos indo para as Ilhas Mágicas! Vocês... o quê? É por isso que a Candelabra... Você... Me encontre aqui no vulcão pra gente conversar sobre isso.